Tá bom, ninja, ó. Pela localização que o Robobo me enviou, ele me disse que era por aqui o lugar que ele ia tá. Na verdade, a gente tá bem em cima do lugar que ele falou que estava. Onde será que aquele robô chato tá, hein? Ai, meu Deus. Ah, peraí, eu tô vendo uma movimentação diferente. O que que é aquilo ali, galera? O Robobo tá dançando e tirando foto? Ô, Robobo, que é isso aqui, cara? Oi, Naila! Ah, eu tô te procurando a moto em pão e você tá aí dançando e tirando foto? Claro, eu tava te esperando e tava aqui, né? Dançando um pouquinho. Ai, ai. Tá bom, cara. Você fez eu vir de mó longe. Que lugar é esse aqui que a gente tá, hein? Noila, a gente tá em Gotham City, cara. Meu Deus, eu não tinha olhado pra isso ainda. Que prédios mais bonitos. Mano, o que que eu tô fazendo aqui? Aqui é Gotham City, Noila. E olha só o que que eu encontrei. Ah, pera, o que que você encontrou? O que que é isso, robô? Reconheceu? Ah, é uma armadura do Ninda! Não, essa é a armadura do Batman, Noila. Ah, peraí, do Batman? Por isso que exatamente. Quando você anda, deixa um super rastro de fomocego? Exatamente, é a armadura do Batman. Ai, meu Deus do céu! Cara, e como é que você conseguiu essa armadura, Robobo? Por isso que você tá em Gotham City. Essa é a cidade do Batman. Olha a cara dele ali, Robobo. Pois é, exatamente. Só que tem um problema, Noila. Ah, qual que é o problema? Eu não consigo usar a armadura. Só você. Ah, por que não? Por que, Noila? Pra você usar a armadura, você tem que passar por todo esse circuito que tá ali atrás de Gotham City. E aí você ganha um super poder no final. Só que eu já tentei e não consegui. Pera, você não conseguiu fazer esse parkour? Mas ele parece ser tão simples. Não, mas eu acho que eu sou muito ruim. Ah, então passa essa armadura pra cá. Eu vou passar esse desafio e vou te mostrar que eu posso ter esse super poder. Beleza. Meu Deus! Olha só, eu consegui realmente uma super armadura do Batman! Cara, ela é tão bonita e tão legal! E tem até uma máscara aqui, eu fico realmente parecendo o Batman! Pois é, você ficou bonitão com ela. Agora vai tá. Fazer o parkour. É, mas eu não tenho poder, eu só tô, tipo, pulando mais alto, Robobo. Isso é normal? Não, mas o poder é quando você passa, né? Você tem que provar que é digno. Então é só passar esse desafio, parkour aqui? Isso. Então tá bom, você vai ver, eu vou conseguir. Tá, eu passo assim. Nossa, isso é bem difícil. Eu achei que era mais fácil, tem lava aqui. Pois é, tem que ir com cuidado. Eu tô indo com bastante cuidado. E até o ninja tá vindo. Mano, ninja, sai daí. Você vai se queimar na lava, amigão. Ai, coitadinho do ninja. Calma, Robobo, eu tô chegando. Tô chegando. É, eu consegui, Robobo. Boa, Noina. Muito legal, cara. Tá, mas eu ainda não tô vendo nenhum poder, eu não tenho nenhum batarangue, não tenho nenhum apetrecho, não tenho nada. Mas esse aqui é só um dos, né? Tem que fazer o outro ali também. Pera, falta o outro desafio parkour ainda? Isso, é um percurso completo. Ai, meu Deus, tá. Só mais esse então. Eu tenho certeza que eu consigo. Vamos rápido. Correndo por aqui. Agora eu passo pra cá. Agora eu pulo esse. E vou pra cá. E agora eu passo aqui. Rápido, como o Batman faria. Rápido, veloz e forte. Pronto! Boa! Ai, o que tá acontecendo comigo? Agora sim, eu me sinto mais poderoso, Robobo! Eu tenho certeza que essa armadura vai me dar um super poder muito legal. E eu vou poder salvar o mundo com ela agora! Nossa, verdade. Que bom que deu certo, hein? Você ficou mega poderoso. Ha, deu sim. Mas aqui em Gotham City já existe... Mas aqui em Gotham City já existe um Batman. Então, eu vou voltar pro mundo normal do PKXD. Lá sim precisam de um Batman de verdade pra salvar o mundo, tá? É verdade, vai lá então. Ah, o que é isso na sua mão? É kriptonita? É, mas não funciona em você não. É, só no Superman. Então até logo, a gente se encontra depois. Tchau. Agora eu sou o Super Batman e tenho o poder do morcego. E eu posso salvar a noite do PKXD. Só tem um problema, né galera? As noites do PKXD por enquanto estão calmas até demais. Então talvez seja melhor a gente só correr, sei lá, pro robozão. A gente pode aproveitar pra jogar algum minigame ali dentro e testar essa super armadura lá na Crazy Run. Dessa maneira a gente vai provar pra todo mundo que nenhuma armadura do PKXD é capaz de bater a armadura do Batman. Então vamos nessa, entrar na Crazy Run pra começar a jogar.
E pessoal, eu chamei dois membros do canal para me ajudar nesse vídeo aqui, ó. O Guilherme e a Isabela. Cada um deles tá com uma armadura. Ele tá com a armadura gamer amarela, que tem o poder de patinação, e a Isa tá com a armadura gamer roxa. E cada um deles vai me ajudar aqui a testar as armaduras, galera. A gente vai ver se a armadura gamer, que na minha opinião é uma das melhores da Crazy Run, é capaz de ganhar da armadura do Batman, mano. E lembrando, eu tô jogando com eles agora, pessoal. O PKXD em uma conta exclusiva dos membros do canal, tá bom? Então, se você quiser ter acesso a essa conta de PKXD e jogar comigo sempre que eu tiver online, não esquece de clicar embaixo no botãozinho Seja Membro, porque dessa maneira vocês vão fazer parte da Escolinha dos Espiões, ter acesso a essa conta exclusiva junto comigo. E assim, a gente pode fazer investigações muito legais como essa, em que a gente tá literalmente testando uma super armadura, mano. Eu tô deixando todo mundo aqui pra trás comendo poeira. É só usar a nossa armadura do melhor jeito. E, mano, a gente consegue ver que ela tem uma velocidade muito, muito, muito top, gente. E não só a velocidade, né, mas também o pulo dela, o salto, como os poderes do Batman. Ele tem um salto muito poderoso, e essa capa ajuda ainda mais. Então, eu acho que é por isso que a gente venceu. Mas vamos testar com outras armaduras. Agora, pessoal, pro nosso teste, a Dolores Encanto, que também é membro do canal, chegou aqui pra ajudar. Então, ó, vai ser a Isa, a Dolores e o Guilherme. A Dolores tá com a armadura do Flicker, que é muito boa. A Isa tá com a armadura do Robozão. E aí, o Guilherme está com aquela armadura gamer de novo pra gente testar. Vamos dar uma segunda chance pra armadura gamer. Tudo bem? Qual será que é a melhor armadura de todas? A gente vai descobrir se a do Batman vai ganhar de novo. Então vai começar. É a hora da verdade. A armadura do Batman tá se provando ser muito boa. Mas agora tem mais competidores à altura, Noila. Então o Batman vai ter que representar. Mas cara, não tem como competir com o Batman. Ele é super poderoso e dá vários saltos, porque ele é treinado em Gotham City. Gotham City tem uns prédios muito mais altos do que toda essa Crazy Run aqui. Então ele consegue passar Crazy Run só dando um super salto veloz com a sua capa, mano. E sem contar que o Batman também tem vários apetrechos. Além dele ser muito forte, ele é inteligente e tem um monte de coisa na mochila dele de ação. Então não tem jeito, galera. É praticamente impossível alguma armadura do PKXD substituir uma de herói, porque os heróis são super poderosos. Mas agora eu quero saber de você. Comenta aqui embaixo se você quer ver a armadura de algum outro herói aqui no PKXD, porque eu posso fazer aqui e a gente pode testar contra a do Batman, qual que é melhor. Será que o Flash ganharia do Batman? Eu acho que sim. Será que o Homem-Aranha ganharia do Batman? Aí eu já não sei. Então a gente pode testar na Crazy Run. E se você quiser, além de comentar, vir jogar comigo aqui e aparecer no vídeo, não esquece, clica aí embaixo no botãozinho Seja Membro pra fazer parte da Escolinha dos Espiões, igual a galera que tá jogando aqui comigo. Então um salve pra Dolores, pra Isa e pro Gui que estavam aqui. E é nóis, pessoal. Eu vejo vocês até a próxima. Valeu, falou e tchau. Falou e tchau, pessoal.